Olá, olá pessoal, beleza? Seja bem-vindos aqui no canal novamente, Osmar Cola. E olha só, vou mostrar pra você hoje uma nova atualização que teve aqui no Instagram. E agora você pode mudar e personalizar, na verdade, o link do seu Instagram quando você vai colocar ali um link para um site, para o teu canal do YouTube. Antes aparecia, bom, deixa eu mostrar na prática. Vamos lá, vou mostrar na prática que é bem melhor. Antes de eu ligar aqui meu celular aqui para mim colocar para gravar a tela para mostrar para vocês na prática, quero já aproveitar e fazer o convite para você, para que você se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum dos vídeos sobre redes sociais e marketing digital. Beleza, pessoal? Vamos começar a gravar aqui então para me mostrar na prática, né, que é bem melhor para você entender como que funciona aí, tá? Olha só, pessoal, com o celular aí do lado já está gravando, então vou pegar aqui, eu vou abrir aqui o meu Instagram, tá? E vamos lá, aqui em cima do maisinho para colocar uma foto, a gente vem aqui no history, e aqui, pessoal, olha só, já estou eu aqui aparecendo aqui, a gente vem aqui do ladinho, vamos achar aqui uma imagem. Figurinhas da web é um dos vídeos que eu fiz, está lá no meu canal, se você tiver interesse em saber como que funciona, vai ali embaixo no canal e rola ali embaixo, tem um monte de vídeo muito bacana, bem interessante, que tenho certeza que vocês vão gostar, tá? Bom, a gente coloca a imagem aqui no stories quando a gente quer colocar alguma coisa, a gente vem aqui em cima no nosso adesivo, e escolhe a opção de link. Escolhendo a opção de link, você pode colocar aqui o link do teu site, o link de um produto, o link do teu canal do YouTube, de um vídeo específico. Você pode colocar link aqui, a URL normal que você quer. Eu vou mostrar como personalizar aqui. Eu vou colocar, no caso, o meu site agora, só como um exemplo aqui, para mostrar para vocês. Opa, ficou maiúsculo. Aqui, www. Quem quiser acessar depois e visitar, dar uma olhadinha lá, passa lá, confira, você é meu convidado. E logo abaixo, você pode perceber que tem aqui, ó, personalizar o texto da figurinha, tá? Então tem um maisinho, você clica aqui, ó, e o que você colocar escrito aqui, vai aparecer no link lá para o seu vídeo. Normalmente, antes, quando você colocava um link do YouTube aqui, por exemplo, aparecia ali o link escrito YouTube. Simplesmente isso. E agora você pode personalizar esse link colocando o que você quer. Clique aqui, assista meu vídeo, saiba mais esse produto, clique aqui para saber mais. Várias ideias que você pode usar agora para criar e colocar aqui. Olha só como fica. Uma observação, se não apareceu para você isso aqui ainda, atualize o seu Instagram, tá? Atualiza ele, que logo vem essa opção, vai aparecer para você também. Eu vou colocar aqui, por exemplo, aqui, ó. Confira, por exemplo, aqui, ó. Confira essa dica no site. É só um exemplo. Então olha só, clico em concluir e olha aí, ó. Beleza, olha só que grande ficou aqui o link, mas é o link que a pessoa vai ler e vai chamar a atenção, vai ficar como se fosse uma chamada de ação para que a pessoa tenha interesse e entrar e conhecer sobre o seu produto ou sobre o seu vídeo, saber mais sobre isso. Eu poderia colocar essa figura um pouquinho mais para cima. Aqui o link e olha aí, confira essa dica no site. Então, a pessoa que clicar aqui já vai ser direcionado lá para o site, tá? Então, ó, posso postar, vou postar aqui, ó. Beleza. Vou entrar numa outra conta minha aqui, pessoal, para mostrar para vocês como ficou. Vamos lá. Vamos esperar carregar aqui. Vou guardar. Entrando numa outra conta minha aqui, pessoal, eu vou... Olha aqui, já tem o meu Stories aqui em cima. Aí, vamos vindo aqui. Ó, apareceu aqui. Se eu clicar agora aqui em confira essa dica, olha, já vai lá para o meu site. Aí que bacana. Ficou muito bom, né? Muito bem, pessoal. Então é assim que funciona. É assim que ficou essa nova atualização aí do link personalizado. Agora você pode configurar. Configurar não, digo personalizar suas figurinhas. O link das figurinhas aí. E colocar aí conforme você desejar. Chamando mais atenção ainda para que as pessoas acessem seu conteúdo, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Se gostou do conteúdo, já deixa um like bem legal. Visualize os outros vídeos também que tem aí, muito bacana, e acessa meu site lá. Vou deixar ele aqui também, aqui embaixo tá escrito aí, também lá na descrição tem meu site para vocês conferir. Beleza? Volto logo mais então com outros vídeos e até mais.